Uma estratégia bastante utilizada pelos dropshippers é colocar nome criativo nos produtos que eles estão vendendo. E isso acaba dificultando bastante a vida dos concorrentes. Afinal, você não vai ter nenhum parâmetro para que você possa buscar esse produto lá no AliExpress. Consequentemente, você acaba não encontrando nenhum fornecedor desse produto e acaba desistindo de vender ele, não é verdade? Se você já passou por esse tipo de situação, fica aqui comigo que eu vou te ensinar agora, passo a passo, como que você vai conseguir encontrar o fornecedor de qualquer produto de dropshipping que você encontrar na internet. Vem comigo! E aí, tudo na paz? Yuri Novaes aqui. Galera, toda semana eu publico aqui conteúdo de mentoria para você e de forma totalmente gratuita. O intuito é realmente te ajudar e te ensinar como ganhar dinheiro de verdade pela internet. É conteúdo high level sobre marketing digital. Então, se você quer aprender tudo sobre esse universo e realmente prosperar no digital, você precisa se inscrever nesse canal, ativar o sininho e também deixar o seu like, combinado? Você já se inscreveu? Então bora pro conteúdo. Quantas vezes você já deve ter encontrado um produto que você tinha certeza que ia ser sucesso de venda e aí você ia buscar esse produto lá no AliExpress e não encontrava nada sobre ele? Ou se você encontrava era algo semelhante, mas não era de fato o produto que você estava buscando? Isso já aconteceu comigo diversas vezes. Eu estava lá minerando produtos nas redes sociais e encontrava aquele produtinho show. Sabe aquele produto que cumpre todos os fatores de um produto campeão no dropshipping? Pois é. Encontrava esse produto, ia lá no AliExpress buscar por ele e não encontrava absolutamente nada. A frustração era gigante, porque eu tinha certeza que eu ia vender bastante desse produto, mas como eu não encontrava o fornecedor dele, acabava desistindo e partindo para um próximo produto. Já imaginou o quanto de dinheiro eu e você já perdemos por isso, por não conseguir encontrar o fornecedor desses produtos? A partir de agora, isso não vai ser mais um problema. Eu vou te mostrar aqui como que você vai conseguir encontrar o fornecedor de qualquer produto de dropshipping que você encontrar na internet. Vamos aqui para a tela do computador, porque eu gosto de mostrar mão na massa, passo a passo, como que a gente faz as coisas. Vamos aqui então para a tela do computador. Pessoal, estou aqui numa loja aleatória que eu encontrei na internet, uma loja de dropshipping. Vamos dar aqui uma olhada no catálogo dessa loja. Ela tem aqui um catálogo vasto com diversos produtos. Vamos dar uma analisada aqui nos produtos deles. Olha esse produtinho, 3 peças de pelúcia. É um nome completamente genérico, né? Se você digitar isso daqui lá no AliExpress, provavelmente você vai encontrar bichinhos de pelúcia. Alicate inglês, amolador de faca e tesoura. Então, se você não encontra um nome muito criativo, você encontra um nome completamente genérico, que vai ser difícil você localizar esse produto lá no AliExpress. Vamos fazer um teste aqui? 3 peças de pelúcia. Eu vou pesquisar por esse produto aqui lá no AliExpress, vamos ver o que vai retornar pra gente. Já abri aqui o site do AliExpress, vou fazer aqui a busca junto com vocês, porque aqui é mão na massa. Ó, 3 peças de pelúcia. Vamos pesquisar aqui. Olha o que ele trouxe para mim. Bichinho de pelúcia. Aqui trouxe até uma roupa, aquilo que eu falei, né? Você pode até encontrar algo semelhante, mas não é de fato um produto que você estava buscando. Aqui a grande maioria foi realmente bichinho de pelúcia, sapatinho de pelúcia. Ó, tudo relacionado a coisas de pelúcia, bichinho de pelúcia. Então você não consegue encontrar o produto que você estava buscando, que no caso era esse conjuntinho aqui, essa peça de roupa aqui. E como que a gente faz para poder encontrar o fornecedor desse produto? Nós vamos ter que utilizar o Chrome, porque a gente vai utilizar um plugin instalado no Chrome. E qual que é o nome desse plugin? Você vai digitar nele aí, AliExpress by Shirt Image. Você vai entrar nesse site aqui, AliExpress Shirt by Image, que é a página oficial do plugin. Tá aqui o plugin e você vai instalar esse plugin no seu Chrome. Vou apertar aqui então no botão usar no Chrome. Vou adicionar essa extensão. Beleza, extensão já ativa no meu Chrome. Vamos procurar então por esse produto. Eu vou voltar aqui na loja de dropshipping. Vou passar o mouse aqui em cima e vou apertar com o botão direito. E olha só o que vai aparecer aqui para mim. Apareceu essa nova função aqui, ó. Shirt Goods on AliExpress by this image. Que isso? Que inglês é esse, hein?
Então você vai clicar nesse botãozinho aqui e olha só a mágica que vai acontecer agora. Eu cliquei no botão, ele está buscando aqui o fornecedor, está carregando. Olha a mágica, meus amigos, olha a mágica. Trouxe aqui para a gente os fornecedores desse produto. Olha só a quantidade de fornecedor que ele conseguiu localizar desse produto. Se você acessar esses produtos aqui, ele já vai cair direto lá para a página do produto no AliExpress. Por exemplo, se a gente pegar esse primeiro produtinho aqui, se eu clicar nele, ele já vai abrir para mim a página do produto lá no AliExpress. Olha aqui que bacana. Já abriu, então, a página do produto aqui no AliExpress. Eu já tenho o meu fornecedor para que eu possa vender esse produto lá na minha loja de dropshipping. Galera, realmente essa ferramenta me ajudou bastante a encontrar os meus fornecedores no AliExpress. Se esse conteúdo te ajudou assim como me ajudou, quero te pedir para compartilhar esse vídeo com outras pessoas. E assim, vamos juntos prosperar no digital, beleza? Bora para cima porque é só o começo. Forte abraço!